Com a pandemia do novo coronavírus, muitos pacientes começaram a procurar a telemedicina, uma alternativa para reduzir o risco do contágio. Eu converso com o presidente do CREMERJ, Conselho Regional de Medicina do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Silvio Provenzano. Dr. Silvio, como é que o senhor analisa esse aumento da procura pela telemedicina durante a pandemia? Telemedicina, como o próprio nome diz, é o atendimento médico à distância. E uma vez que a própria Organização Mundial de Saúde, numa decisão e numa medida que foi respaldada pelo Ministério da Saúde, pede às pessoas para ficarem em casa, pelo menos nesse primeiro momento, como é que as pessoas podem procurar atendimento médico? E veja bem, não necessariamente devido à suspeita da Covid-19. Nós temos uma gama de pacientes com uma série de patologias que vinham sendo acompanhados. Acompanhamento esse que foi interrompido e, evidentemente, com danos à saúde desses indivíduos. A telemedicina veio para, de certa forma, minimizar esse problema. Então, nós entendemos que aquele paciente que já é conhecido, que já teve a primeira, a segunda, sei lá quantas consultas presenciais, mas que precisa saber se continua com medicação, se tem que modificar a dosagem, se pode interromper a medicação, cabe ao médico que já faz o acompanhamento do caso, como nós estamos aqui à distância, é uma teleentrevista. É perfeitamente factível que seja feito. O posicionamento do Conselho Regional de Medicina, em consonância com o próprio Conselho Federal de Medicina, é apoiar a resolução em que foi autorizada a realização nos moldes de ser um acompanhamento de alguém que já tenha um segmento numa determinada unidade. Ou seja, qual a avaliação, então, do CREMERJ em relação a essa mudança? Está sendo uma alternativa positiva em tempos de isolamento social? Certamente que sim. O que não é positivo, Sérgio, de forma alguma, é aquele paciente que precisa de uma orientação médica, mesmo que dada à distância, e fique sem essa orientação. Isso, no nosso ver, é totalmente inadmissível. Agora, o que a gente está tentando alertar aos próprios colegas é que alguns enveredam pelo lado da teleconsulta, até de primeira vez. Uma coisa é uma teleorientação. Dona Maria, a senhora deve, nessa situação, procurar a emergência mais próxima. A senhora deve procurar o seu médico assistente. Se ele não estiver atendendo, procure o posto mais próximo da sua casa. Não é aquele caso daquele paciente, o seu João, que eu já acompanho e que entra em contato comigo para, de repente, por telemedicina, me dar um feedback, um retorno do resultado dos exames que ele fez, mas que, devido a esse confinamento que está sendo adotado, ele não teve sequer como sair de casa para ir até o meu consultório, até o hospital onde eu atendo. Nesse caso, à distância, eu posso orientá-lo, não só posso, como devo. Orientá-lo de modo a que possa ter continuidade o tratamento que ele já vinha fazendo. Doutor Silvio, que tipo de paciente, com que tipo de patologia se enquadra dentro dessa situação? Por exemplo, algum paciente com doença crônica, por exemplo, que tem esse hábito já de ir com frequência ao médico e só precisa de uma reavaliação, é isso que vocês preconizam como correto? Sim. Na verdade, os pacientes diabéticos, por exemplo, pacientes que têm alguma doença metabólica, por exemplo, colesterol, triglicerídeo, ácido úrico. É mais complicado, por exemplo, no paciente hipertenso, onde eu não tenho os recursos necessários para, à distância, fazer a aferição da pressão arterial, que é uma medida importante, que deve ser feita em duas ou três ocasiões diferentes na mesma consulta. E isso pelo médico assistente na realização da consulta, a ausculta cardíaca. Existem uma série de coisas que somente podem ser feitas presencialmente. À distância, o que eu posso fazer é ele me dizer que tem verificado a pressão arterial domiciliarmente, que ela tem se mantido controlada e eu vou orientá-lo a manter a medicação. Mas não é, evidentemente, com o mesmo resultado, com a mesma eficácia, com o mesmo benefício da consulta presencial. É algo que está sendo feito no momento para atender a uma necessidade pontual. Qual que é a orientação do CREMERJ para os médicos nesse tempo de telemedicina e de isolamento? Que, evidentemente, não neguem aos seus pacientes toda a orientação que se fizer necessária. O médico tem alguns artigos no seu Código de Ética Médica, que é muito bem conhecido,
aos quais ele não pode deixar de dar atenção. No artigo 1º, a omissão. Se um paciente entra em contato comigo, ainda mais que já está autorizado a telemedicina, conforme a resolução que eu disse há pouco do CFM, e eu nego a esse paciente uma orientação à distância, evidentemente que eu estou incorrendo na omissão do atendimento. Eu tenho que dar essa orientação, mesmo que a orientação seja, olha, no momento eu não tenho como te avaliar, eu preciso te ver pessoalmente, mas não pode deixar de dar uma resposta àquele paciente que eu procuro. Agora, como é que acontece na prática, por exemplo, a entrega de uma receita, avaliação de um exame? Nós criamos mecanismos através do site do CREMERS que até mesmo a emissão de receitas ditas controladas, a de notificação A, a B, a receita branca, a receita azul, elas podem ser feitas pelo médico com um cadastramento próprio no site do CREMERS, de tal modo que o paciente possa recebê-la através do computador, através do e-mail. Isso é uma forma que a gente tem de fazer com que as pessoas, mesmo em isolamento, não interrompam os seus tratamentos, principalmente com medicamentos de uso contínuo, medicamentos controlados, e que, evidentemente, que cabe ao médico assistente saber se aquele paciente está cometendo algum abuso do uso do medicamento ou não, porque nós temos o controle de quantas receitas fornecemos e se o quantitativo de comprimidos que foi oferecido ele ainda dura para aquele período ou se de fato já está acabando, de tal modo que realmente aquela receita é necessária. Cabe ao médico assistente ter esse controle consigo, todos devem fazer. Pensando aí num possível fim dessa pandemia, o senhor acredita que o CREMERS pode suspender a resolução ou o senhor acredita aí que se trata de um serviço que vai continuar? Eu tenho a impressão que, como tudo na vida, é um passo de cada vez. Evidentemente que a ferramenta da telemedicina ela não vai acabar. O que a gente precisa é entender de que melhor maneira ela pode ser usada para assegurar uma melhor qualidade de assistência médica. Eu entendo particularmente que a primeira consulta ela deve ser feita preferencialmente. Talvez por ser um médico ainda com os conceitos da medicina feita antiga, que a gente fazia a ectoscopia, olhava atentamente o paciente. Bom, isso pode ser feito à distância? Pode. Uma fotografia pode me dar, mas ela não me permite avaliar, por exemplo, a temperatura da pele corpórea com a palma da minha mão na tela fria do computador. Não me permite, através do meu olfato, sentir algum odor característico que normalmente pode ser observado em algumas condições. O paciente com doença renal crônica, ele exala um hálito urêmico que o médico, no momento que começa a consulta, ele já olha para o rim desse paciente como algo que não está bem. Da mesma forma, o paciente diabético. A gente tem manobras que fazemos, seja pela ausculta, seja pela palpação, seja pela percussão, enfim, no exame do paciente, que alguns diagnósticos são feitos dentro do consultório médico. Uma síndrome de líquido na pleura, derrame pleural. O médico pode, com toda segurança, na realização do exame, assegurar que aquele paciente tem um derrame pleural, talvez ele esteja com uma tuberculose pulmonar, talvez ele esteja com um tumor no pulmão que provocou aquele acúmulo de líquido. Ele já sai da consulta direcionado. Eu me pergunto, pela telemedicina a gente vai saber que aquele paciente tem uma dor torácica que piora quando ele faz a inspiração, que ele vem de repente emagrecendo e que ele tem um pouco de falta de ar. E só. É muito pouco para que a gente possa elaborar um diagnóstico. Eu acho que a telemedicina veio como uma ferramenta auxiliar, mas que não irá substituir a consulta tradicional médico e paciente, cuja relação, aliás, precisa melhorar muito, porque ela vem decaindo de tempo em tempo. Talvez a telemedicina tenha vindo uma forma de mostrar aos médicos que a nossa relação médico-paciente não anda boa. A gente precisa melhorar ela bastante. Dr. Silvio Provenzano, presidente do CREMERS, muito obrigado pela sua entrevista. Eu que te agradeço, agradeço à TV Câmara a oportunidade de falar de algo que é no presente e o futuro já na nossa casa e que vai ter que ficar. E a gente vai ter que estudar a melhor maneira de atender a população através dessa ferramenta tão importante. Obrigado a vocês.